Existem pontes, existem rampas e existem túneis. Então hoje nós estamos aqui para mais um vai e volta, só que um vai e volta no túnel arco-íris, onde muita coisa pode acontecer, porque túneis são misteriosos. Você só sabe o que tem neles quando você entra, e se você sair depois você pode contar a história. Mas hoje nós estamos aqui para mais um vai e volta, daquele speak, daquele jeito. Então vamos embora, que hoje o vai e volta é no túnel arco-íris. É, galerinha do mal. Então bate no outro. Cara, pera aí, é só esse? É só... Ah, não, tem mais lá pra trás. Aqui começou no meio, pô. Começares da metade para chegarás no fim. Achei que dava pra andar na parede, dá não, chat. Anda aí. Tá pronto. Cara, esse cara é muito mal amado, velho. Meu Deus. Ai, freia. Nossa, não que... freou não, velho. Eu ajudei alguém aí sem querer. Olha o outro Trahai dando resetando. Olha, é o João, certeza. É lógico, olha lá. Lógico que ele pulou ainda. Lógico que é, estratégias. Oportunidade de derrubar, não derrubaram o cara. O Nif tunou o busão, cara. Tem que desativar essa porra aí, os caras só ganham por isso, Nicolas, você tá vendo? É, deixa, Bunny. E ainda assim, nós ficamos no pódio. Diga só pra você, porque o pai aqui só toma Newton Cookie. Nossa, quem é que tá em último aí? Se lascou. Nicolas. Fiz a Band dizer que eu sei que esse caminhãozinho é porrada de empurrar. Aí, ó, vai, desvire. Eita. Relaxem, galera. Vocês voltam. Eu só tenho um caminho. Assim, ó. Volto nada. Infelizmente, não deixarei ninguém passar. Nossa, até quando o Bueno ele tem a oportunidade de me bater, ele se lasca, cara. É, mano. É porque eu não sou um cara maldoso. Sabe como é, né? Agora eu quero cara, eu ainda travei, tá de brincadeira. Olha, trava de um lado ou do outro, de um lado, pô. O cara consegue rodar sozinho, olha como é que é muito ruim. Eu não tô ruim nada, foi desviado. Ai, se entregando, tô falando. Agora foi ruim. Pô, de táxi, né, mano? Eu caí! Cara, tem um buraco ali. Caralho, levou o cara junto. É, você vê, né? Ah, não vem que não tem, você tá em primeiro, você tá no meu lugar. É, mas eu não falei nada, mano. Eu só falei, é, oxi. Ó, tô com um passageiro, mano. O cara vai me dar nota ruim aqui, ó. Vocês deixam eu passar. Obrigado. Oh. Alô, Bueno. Opa, tem que manter a faixa, né? Esse cara tá ficando bem cedo aí, hein, você? Nossa senhora. No céu tem pão, Nicolas? Tô vivo. Ainda não descobri, felizmente. Ah! Nossa. Que... Isso! Tá de bike aqui, ó! Tá de bike! Caraca, hein? Quer mais nada, não. Não sei, tem pão? Tem. Ah, sério que não tem ninguém vindo ao contrário? Atrás, de carro ainda. John, uma única missão, por enquanto. Mas tem que pegar o que tá em primeiro, não o que tá em último. Exato. Ah, derruba, não. Para! Ah, você pega o negócio no canto. Falou, Indy! Vem aqui, ô Bueninho. Não quero, não. Ai, rapaz. Quer ver com... Nossa, eu tava olhando pro Nif. Meu amigo.
Nossa. Caraca, quem é que caiu tanto assim, hein? Fui eu não controlei, achei que eu ia cair em pé. Mas como é que você parou do lado do outro lado? Não, só subiu, é. Como que eu parei do outro lado? Ué, eu bati dentro. Eu bati em você dentro do tubo, não? Vem, o banco já tá aqui. Cara, sou tudo, velho. Digamos que bem vindo, ué. Ai. Nossa, bateu a cabeça aí, Nico. Tô vindo, Nico. Nossa senhora, que eu vou ter história pra contar hoje. Tô vivo. Nossa, mas eu vou ter história pra contar hoje, cara. Nossa, eu enrosquei. E aí, João, travou? Ave Maria. E aí, Bueno? Mano. Nossa, mano, os caras estão só no time, cara. Mas tem carro de Batman aí, você vai e volta, hein, mano? É? Mas só tem Batman aqui, né, velho? Podia ser um Batman na hora que os caras tá vendo com os carrinhos meldinha. É, podia, então. Né, mano? Por isso que eu falo, mano, quem fica em primeiro tinha que pegar os carros pior. Obrigado! Eita, eu capotei. Nossa, esse carro é louco, Gwen. Nossa! É o Neon, Nero, sei lá, eu, não é? É mais McLaren. Nossa senhora, tem alguém rodando aqui. Olha esse rosinha todo doidinho. Namora. Alguém me bateu três vezes. E aí, Nicolau. Uai, você não queria ficar batendo em mim? Cara, o João travou meu carro. Eu bati em você o quê, cara? Ué, quando eu tava voltando ali, você não queria ficar. É, ô, vai, meu Deus, só tem Batman nessa miséria. Quero ver quem é que vai derrubar o que tá em primeiro aí, ó. Que ele vai ganhar agora, ó. Se não derrubar esse carro, ele ganhou. Aí, ó. Se não derrubar, ele ganhou. Aí, ó. Aí, ó. Uau. Ah, mas como é que derruba? Como é que faz alguma coisa aqui? Não tem como fazer nada, não. Achei que o Joe ia me focar, mano. Mas assim, achei. Você nem sentiu dificuldade, né? Ele ficou indo no último nem dia. Nem um pouquinho, mano. Só apertei W. O John, ele é pipoqueiro. Pipoqueiro, porque ele é pipoqueiro. Que vende pipoca? Fica comigo, João! Nossa. Acabou com o carro do João, mano. Tava novinho. Acabei de tirar zero da concessionária. Aí, João, sabe o que é legal? Esse carro que você pegou aí, eu tinha acabado de comprar ele antes de você me chamar pra corrida e eu tava tunando ele. Nossa, o João, mano. Olha esse cara, mano. Olha que cara escroto, mano. Mal ele amado. É ruim de bater também, ó. É horroroso. Eu não quero bater, eu queria te atrasar. Ah, não! Não, eu quis bater em mim, eu queria não. Te atrasar. Eu queria um abraço, João, um abraço. Ó, ó, o outro aqui, ó, que é fácil de vibrar, ó. O João ainda caiu. Não, Nico! Eu fui segurar ele, ele vem jogar pra cima de mim, desgraçado. Dá um mortal. Ah, o João não deu mortal, sem graça. Bah, eu jurei que na moral, mano, eu não usando graça. O que, cara? Se você, queria que eu, se você queria que eu ganhasse, você me derrubava no começo. Louco. Ah, eles vão tomar Newton Cook. Infelizmente. Dois Palermas das corridas. Bom, no pódio eu sempre tô, né? Ah, não, o John. O John indo embora, ó. Coisa ruim, ó. Ó, a gente vai dar uma segunda chance aí, ó, pra você, Nicolas, pra você, John. Porque foi muito rapidinho, não deu nem pra vocês sofrer muito. Dessa vez, eu não. Mano, eu não vou bater em ninguém, eu só vou trair radar. Só bater em ninguém. Ó, oh, ele. Mano, eu bato nele e ele ainda tá, tipo, aqui na cola, cara. É porque alguém bateu em mim e me empurraram. Ai, ai, ai. O Bueno rodou ele, eu e o John. Meu Deus do céu. Parabéns, Bueno. Bueno nada, cara. O que acontece com pra mim, é? É um jumento eu mesmo, eu acho que né? Sim. Se lascar. Aqui, ô João, escuta. Aqui, ó, pro John, ó. Eu vou embora. Nossa, ô, o caminhão do Nif tem bagulho na frente ali pra rampar os outros, velho. Que é isso? Meu Deus, mano. Vem cá, João. Sai fora.
O cara não facilita nem no caminhão. É porque esse caminhão é um caminhão que você ganha quando você compra a boate, pô. Aí eu já aproveitei tudo nem, né? Quando você ganha, não. Quando você mano, compra, só falta, né? O bicudo dele ter tipo assim, ter... Em vez de... Eu ainda não comprei o bicudo, mas eu tô pensando em comprar e tunar, mano. Toda hora vem um bicudo. Ele vai colocar a turbina do Batman. Eu tenho o bicudo, eu só não tunei. Eu vou, mano. Eu vou. Sai, John! Cara, eu queria ter esse carro da polícia pra mim, mano. Mó bonitinho ele, ó. Com a sirene escondida e tal. Você não concorda comigo, João? Ó, eu acho esse carro meio meme, mas tudo bem, né? Gosto é gosto. Ah, ele é bonitinho, vai. Assim, parece os carros que eu vi na Marginal Tietê, mano. Da polícia. Ui, fiz cagada. Roda, roda! Alguém foi batido aqui. Eu bati alguém ali. Foi eu fui escolhido. Parece que nerfaram a turbina do Batman, tá indo bem menos. Vou de táxi. Bem que o táxi podia ter uma sirene, ia ser bem legal. Errou! Errou nada porque ferrou do João, então acertou. Porcaria. Ele é menor. Ah, nem, né? Não. O problema é que eu fui desviar bem naquela parte preta, mano. Entendi. Nossa, não, o cara subiu na parede, mano. Ah, vou testar pra louco. Vai, Boninho. Zoei ele, ainda consegui só o João. Ai, que maravilha, mano. Vai. Os caras tentando bugar a bike. Uia! Tá tentando pegar o vaquinho, amigo? Errei? Eu, todo mundo. Caraca, pra mim alguém tinha voado. Eu sim. O vaquinho tá funcionando? É óbvio. Cheirinho horroroso. Nossa, deu certo ainda. Que isso? Aí, ó, se ferrou. Droga. Meu Deus. Droga. Droga! Droga! Aqui se faz e aqui se paga, meu amigo. Mano, na moral, véi. Nossa, mano, que porcaria, cara. Que pecadinho. Não! Pra fora ainda, que otário. Ah, mano! Que merda! Que otário. Ah, mano. Ô, esse carro do Batman é uma porcaria, cara. Não. Nossa, fiquei em último. Você tá em último, João? Lógico. Cara, meu carro deixou ele ficar invisível no último segundo, velho. Agora, quando o carro é pra fazer isso, ele faz. Sai, Bueno. Valeu. Ah. Cara, eu nunca fiquei tão feliz na minha vida, o João tentou me lascar ali que se lascou, mano. De segundo ele foi pra último, velho. Olha que coisa boa, hein, mano. Relaxa, tá tudo certo. Deus sabe o que faz. Tudo desceu o tempo. Não. Ele bate sozinho já. Ah, eu mitei! Que bosta de caminhão. Oi, Nicolas. Eu passei por cima? Nossa, quase passei por cima. Vai. Eita, tô em terceiro, agora que eu reparei. Mano, na moral, velho. Cara, onde que o John tá ali? Por que que ele tá ali do lado de fora? Eu fiquei travado do lado de fora. Oi, João, você lembra quando eu deixei você passar? Obrigado. Mentiroso, cara. Nunca deixou o João passar na vida dele. Mano, eu tava em terceiro, mano. Agora tá em último. Pô, parece praga, velho. Pô, que é isso, Niltinho?
Pra que tanta maldade no coração, cara? Ué, você ficou fazendo sair da frente, mano. O Bueno tá só ali, e passando, tá? Difícil a gente conseguir parar ele com esses carros. Agora dá. Cadê ele? Achei! Errei, mano. Ah, ele bateu, tá bom. Cadê ele? Tá no chão preto aí. Ah, já passei então. Ó, ele tá aqui, ele resetou. Cadê o Bueninho? John. Meu Deus. Sai da frente que eu quero passar. Ai, ai não. Deus, se eu fosse um segundo mais atrasado. Vambora, antes que alguém resetou. Mandei o Bueno lá. Ah, é o penúltimo já, não vai dar mais muito tempo. Tem que derrubar o Nif aí, ó. Tem que derrubar eu não, mano. Quem é o carro preto, hein? O Bueno. Se o Bueno não tivesse ali, tinha passado direto. O amigo já tá vindo aí atrás aí já, viu? Não queria dizer nada não. Ah não, John, eu queria bater no Bueno, cara. E eu no Nif! Mas eu já tinha batido no... Ah, mano. O Bueno ganhou, GG, John. Ajudou o filho. Eu não ajudei o filho nada. Ah, ajudou o filho. Cara. Você não concorda comigo, João, que ele ajudou o filho? Ajudou. Tá o pai, tá o filho, né, baby? Ah, mano, eu ia bater nele, velho. Qual foi, cara? Dá licença. Eu não quero chegar atrás do Nico. Ai, Nico, tô... Negou. Pô, era só o John esquivar, ele mirou em mim, cara. Vai lá, Nicola. É, amigos. Ô, João, é com você! Comigo, o João vai chegar com o mesmo carro que a gente, ô, John. Maninho. Falou. Tomes! Nossa! Valeu, Nico. Tem que falar com ele. Namorado, o João de novo, mano. Eu de novo o quê? Você que me atrapalhou, senão eu tinha segurado o Nif, cara. Ah, tinha sim. Eu bati no Nif ali, era só bater no Bueno, o Nif tava preso. Como é que pode ser uma pessoa ter toda a ruindade dos quatro, cara? Pô, mano, você sabe o que é legal? Que em toda a corrida o John tomei a Newton Cook, né, mano? Não é toda, não.